despertado, não daria para eu passar por esse lado. Por isso que eu acabo passando pelo outro. Pessoal, meu carro parou. Ele pediu para deixar nas bombas. E vem a caminhada da Kenetão até aqui ao destacamento feminino para apanhar a chapa para a Costa do Sol. Olha como já estou suada aqui, meio bem com sol, bem escura. Tem uma chapa ali a chamar de Curu. Pessoal, já desci do chapa, estou a caminhar, bem cansada, mas da paragem para aqui, quando eu estou mesmo muito longe, daqui a pouco eu chego, eu tive que tentar puxar o carro até as bombas, deixei lá, falei com alguém para que fosse lá buscar, porque eu não poderia ficar à espera lá, porque acontece com o carro é que ele está a falhar. Dizem que a princípio dizem que tem que trocar as velas, mas meu sobrinho que vai lá levar o carro, ele vai levar para o mecânico, depois ele vai dar o diagnóstico. Essa zona em termos de moradores é bem calma. Só é movimentada por causa dos carros que passam aqui, porque é uma avenida, né? Tem carros sempre a passar. E porque também tem uma escola aí e um hospital, apesar de hoje ser sábado, né? Mas há muito movimento. Quanto à zona, é bem calma. Né? Então, pessoal, já cheguei. Estou aqui, entrei logo para a cozinha, porque quero fazer agora o meu mata-bicho, um chá, né? Porque eu levo a coisa de casa, pão. E como é uma casa nova, ainda não tem. Tem fogão ali, só que a gente ainda não sabe como funciona, tem que levar o técnico. Tem forno também. Eu trago minha marmita e trago chave na. Tudo para tomar chá, açúcar, folha de chá. Aqui tem uma chaleira e tem um mini frigorífico que dá. Eu levo almoço também, aqueço e aqueço em banho-maria. E depois almoço e vou para casa.
prima da bichara aqui fora, sentada, porque na cozinha não temos cadeiras, na sala também não temos, enfim. Eu vou terminar o meu chá, o meu pão, vou terminar o chá. E por sentada na escada, no meu escritório provisório, a preencher aqui uns documentos legais que eu preciso submeter, né, no Ministério do Trabalho, no Ministério do Turismo, enfim, essas coisas. E lá fora está o pessoal da internet a montar a internet que eles prometeram montar ontem e não cumpriram. Eu não vou mencionar a empresa, mas eu tive que ir lá, fiquei das 17h40 e só saí lá quase 19h30. Eu acampei na empresa, eu disse, não, vou sair daqui sem que me montem a internet que vocês me prometeram. Então ontem vieram aqui, disseram que já era noite, já eram 20 horas. Eu saí às 17 daqui, mas ontem saí 20 e alguma coisa. E ontem vieram só para me mafiar. Disseram que não poderiam montar porque era noite. Mas o bom é que hoje de manhã mandaram os técnicos deles e eles estão aí já a montar a internet. Então pessoal, agora eu quero almoçar meu almoço. Vou mostrar para vocês o que é. Uma massa. Esse é o meu almoço, uma massa. Ontem, porque eu fui acampar na empresa da internet, cheguei a casa quase 21h21. Então a minha irmã foi lá visitar e eu pedi para ela fazer o jantar. Ela fez uma massa. Eu vou mostrar para vocês como eu aqueço. Pode ser perigoso? Pode, mas é a única forma para não comer, ai, esqueci a chave aqui, para não comer comida gelada. Eu já tentei ferver água e despejar aqui e fechar, mas essa minha tigela é muito resistente. É uma Tupperware, tem que elogiar, é resistente. Então eu despejei água quente aqui e não aqueceu. Então eu aqueço assim, coloco água na chaleira. Depois coloco aqui. Queres me perguntar algo? Acho que é aquilo que eu falei, de que às vezes quando eu sair podes fazer meu trabalho. E assim, essa garrafa de água aqui é do meu colega. É incrível como a maioria das pessoas tem uma garrafa de água desse tipo. É tipo, para nós aqui é tipo copo Stanley que todo mundo tem e pega assim. Então aqui é só assim. Deixo, depois viro para aquecer dos dois lados e deixo aqui por um tempo. Eu gosto de massa com maionese, mas como é fim do mês, acabou a maionese, vou comer assim mesmo. Eu só almoçar onde? Na escada, aqui dentro, porque como eu disse, né, olha só, não tem nada ainda, na cozinha tem mesa, mas não tem cadeiras. Então, às vezes eu como aqui dentro ou lá fora. Estou aqui.
ovário, minha tigela. Quando eu queria usar aqui, minha comida estava aquecer a comida dele em banho-maria e coisa. E depois eu recebi uns técnicos que vinham ver os fogões e fornos. Já sabemos o que é preciso. E vou dar o relatório do meu chefe. Também hoje o dia foi muito. Hoje o dia foi muito produtivo. Recebi também o pessoal que vinha trazer umas camas. E o pessoal conseguiu montar cortinas em alguns cômodos. Escureu a água e depois deixa. O meu caderno, que é como se fosse um diário, onde eu escrevo tudo, né? Tudo que eu faço, tudo que acontece, tudo que os outros funcionários também fazem. Então, agora estou aqui sentada, vou carregar meu celular para ver as redes sociais e acho que já não há trabalho para hoje. Como eu disse, os técnicos que vieram ver o fogão já foram, as pessoas que vieram montar as camas já foram e é só ficar aqui, a paisana, é assim como se diz, né? Os meus chefes passaram por aqui para fazer aquela última vistoria do dia, né? E como ainda estamos assim, estão em fase de contratação, pediram compreensão dos funcionários. O meu colega motorista e a senhora que faz a limpeza já saíram. São 17 horas agora. E eu estou aqui à espera do senhor cuidador da casa. Ele trabalhava de dia, agora ele trabalha de noite. E sai no dia seguinte. Então, eu estou aqui à espera dele. Eu só posso sair quando ele chegar. Pessoal, são 18 horas. Eu já estou aqui para arrumar a minha sacola, a minha bolsa. E a pessoa que deve chegar para que eu possa sair ainda não chegou. Está uma hora atrasada, já está a escurecer. E não se esqueçam que eu não tenho carro, tenho que apanhar a chapa. E eu não sei como é que é essa zona aqui ainda, porque estão habituados, é uma zona nova. Eu não sei qual é o fluxo de chapa, essas coisas. Eu já liguei, a pessoa disse 5 minutos estará aqui. Já passam 5 minutos, né? Mas como às vezes eu sou uma pessoa compreensível. Vou esperar. Então, pessoal, a gente chegou só agora. Está saindo agora, já está escuro. 2 horas de atraso. Caminhando para parar. Eu aqui com meu celular bem tranquila, sem saber se essa zona é ou não perigosa. A fazer vídeos à noite normalmente. Acho melhor guardar meu celular porque vou apanhar a chapa daqui a pouco. E vocês sabem como é apanhar a chapa. Não sei se eu esqueci de falar que aqui eu tenho que apanhar 2 chapas. Primeiro aqui da Costa do Sol para baixa e depois
Opa, GT3 ou Patrícia. Não. Tem que fazer ligações querendo como não. Porque aqui não tem chapa direto para minha zona. Tem, né? Mas a parada fica do outro lado. E, além de ser longe, é perigoso andar sozinho nessa hora. Aqui tá mais movimentado, tem pessoas a vender aí, por exemplo, deixa eu mostrar. Tem pessoas aqui. Eu cheguei aqui nas bombas e a paragem vem aqui. É mais prático sair deste lado que do outro lado. E sem contar que eu vi que do outro lado só tem dois autocarros. Quando chama-se é Patrícia. Maringue, são dois. Quando um está era Patrícia, outro está vir para Maringue. Então tem que saber, tem que ser expert e saber qual é a hora que os carros vão e voltam. E como eu não sei, eu para todos mais longe, prefiro ficar aqui. Espero que não seja difícil amanhã achar com essa hora. Eira, sim, está aqui. Eu vou passar. Desde que eu vim aí não vi nenhuma chapa. A paragem é aqui, onde está essa pessoa aqui? Eu estou aqui. Com essa roupa eu nunca fiz compras no Ulis. Meu pai traz essas sacolas da África do Sul. Tem um clima bem fresco aqui na praia, bem ali. Eu não sei lutar para apanhar chapa. Fiquei sozinha aqui na paragem. As pessoas que eu encontrei já foram. E as pessoas que vieram me encontrar e me deixaram. E passou um TPM no TPM. Eu não gosto de TPM porque anda lento e para em todas as paragens. E assim fiquei sozinha esperando chapa.